Atenção, campeão para campeão do mundo do meio. Volta campeão do mundo do meio. O que é portado para a Europa? Campeão para o mundo do meio. Vai, empurra o rosto, empurra, vai, empurra, vai, empurra,
o espaço aí agora pra sair de baixo. Vai pro pano. Tá pegando. Boa, Marcelo. Esse esquema aí, dá um upa, Moisés, dá um upa.